Bom dia, classe! Olha só, vamos ver o que ele vai falar agora, mano. Olha só. Vem escrever pra mim, então. Hoje, nós vamos falar sobre o Vietnã. Vietquim? Olha só, Vietnã. Bom. É, aqui é a própria guerra. Nossa. Sabe, você tinha que ser esperto no Vietnã. Você tinha que ter olhos atrás da cabeça. Você é um filho da mãe morto, cara! Não gosto de desordem na minha sala. Limpe isso, Tai. Vai, cara. Faz alguma coisa aí, cara. É. Aí, mano, quebra esse maluco! Vai! Vai. Dane-se, cara! Ai, droga! Nossa. Não mexe com ele, ele representa o Calder. Fica embaixo quietinho. Tá bem louco. Nossa, cara, olha pra ele. Ficou até vermelho de vergonha. Cala a boca, Jerome. E você, me passa o picador de gelo. Que picador de gelo, cara? Eu não tenho nenhum picador de gelo. Essa é minha classe, Rodrigues. Olha, eu sei de tudo e não permito armas aqui. Esta não é sua classe, cara. Eu trago o que eu quiser pra cá. É melhor parar de dar uma de super-homem, tá sabendo? Falta de educação enfiar o dedo no peito de alguém. Gostaria que eu fizesse isso com você? Tá, entrega o picador de gelo, por favor. Obrigado. Senta aí. Filho da mãe, você quebrou a minha mão! Eu só dobrei um pouco e eu não quebro na primeira infração. Eu tô no comando dessa classe. Eu sou o chefe guerreiro. Sou o deus implacável de tudo que mexe no meu universo. Se mexerem comigo, vão sofrer a minha ira. Entendem vocês? Estou claro? Falou. Tá, eu posso ir até a enfermaria? Claro que sim, Rodrigues. Leva o Tai com você. Vamos lá, cara. Alguém mais quer ir? Tudo bem, vamos voltar ao Vietnã.